Olá pessoal, estamos de volta aqui com mais uma questãozinha do Prof. Mati. Ele fala o seguinte: considere as afirmações sobre porcentagem. Primeira, raiz de 144% igual a 12%. Segunda, raiz cúbica de 125% igual a 50%. Terceira, 3% vezes 5% igual a 15%. É correto o que se afirma em... Aí vem as opções. Bom, é lógico que nós vamos ter que analisar situação por situação, né? Então, vamos ver aqui o que significa 144%. 144% é 144 sobre 100. Hã? 144 sobre 100. Então, isso é a raiz de 144 sobre 100. Só que a raiz de 144 é 12. E a raiz de 100 é 10. Certo? Ora, raiz de 144 sobre 100. Então, 144 sobre 100. Raiz de 144, 12. 12 sobre 10. Né? 12 décimos. Ora, para eu transformar isso em porcentagem, eu teria que multiplicar por 10, numerador e denominador. Então, isso seria igual a 120 sobre 100, ou seja, 120%. Hã? Teria que ser igual a 120%. Logo, a primeira opção... ela é falsa. Ele disse 12% é igual a 120%. A segunda que ele nos fala é a raiz cúbica de 12,5%. Ora, minha gente, isso é o mesmo que o quê? Raiz cúbica de 125, tirei a vírgula, então ao invés de sobre 100 vai ser sobre 1000, porque eu tirei a vírgula, eu multipliquei por 10, então 125 sobre 1000. A raiz cúbica de 125 é 5, e a raiz cúbica de 1000 é 10. Para que aqui eu tenha um denominador 100 para virar uma porcentagem, eu preciso multiplicar esse denominador por 10. Então, eu tenho que multiplicar o numerador também por 10. Então, isso é 50 sobre 100, que é 50%. Então, a 2, ela é o quê? Ela é verdadeira. Tá? A 1 é falsa, mas a 2 é verdadeira. A terceira afirmativa, a terceira é 3% vezes 5%. Ora, 3% é 3 sobre 100. 5% é 5 sobre 100. Hã? Se nós multiplicarmos ali, o que nós vamos ter? Nós vamos ter 15... sobre 100 ao quadrado, ou seja, 100 vezes 100. Se você dividir 15 por 100, você vai ter 0,15 sobre o denominador 100. Então, isso é igual a 0,15%.
Ele falou 15%, então aqui é falsa. Então a verdadeira é apenas a 2. Então é correto o que se afirma em 2. Apenas a 2. 1 e 2 são... A 1 é falsa. 1 e 3, 1 é falsa. A 3 é falsa. E as 3 não são verdadeiras. Tá bom? Uma questãozinha tranquila, né? Questãozinha de análise de porcentagem. Não é difícil. Tá bom? Gente, eu espero que vocês tenham entendido, né? Tenham ficado claro a explicação para vocês. E não deixe de assinar o canal lá, né? O Intermate, lá no YouTube. Dá essa força pra gente, tá bom? Convide seu amigo, convide seu colega da escola, tá? Tá bom? Um abraço, minha gente. Até a próxima.